Salve, salve família! Belezinha, tudo bem com vocês? Mapontes aqui, galera. Acabei de terminar aqui, mano, mais uma partida de Counter Squad ranqueado. E no vídeo de hoje, galera, eu vou estar falando aí a respeito de um evento que a Garena tá trazendo aqui. De um evento, não, do evento que a Garena trouxe, né? E tá trazendo muita coisa bacana, mano, incluindo aí, mano, o cartão Farra dos Pets. Como é que funciona esse cartão? E é isso que eu vou estar explicando nesse vídeo aqui pra vocês, mais ou menos por alto aí. Lembrando que esse vídeo, cara, eu peguei a ideia, né, em si dele lá do canal do meu amigo Snatch. Então o Snatch, o link do canal dele tá aí na descrição e no card fixado. Se você quer ficar por dentro das novidades do mundo Free Fire, passa lá também que lá tem vídeo top, beleza? Vamos lá então, deixa eu falar aqui a respeito, acabei de completar. Então vou aqui coletar já aqui, ó, abates acumulativos, né? Completei já os 60 e você vai estar coletando aí, conforme você for coletando aí os seus 60. Uma dica, galera, se você está querendo matar mais rápido possível, completar essa missão mais rápido, mano, é só você jogar o Counter Squad ranqueado, beleza? Ou o Counter Squad normal, que você consegue aí rapidinho matar os 60, tá? A menos que você não consiga, que você seja muito ruim, mano, mas ninguém é ruim o suficiente, é tudo é questão de treino, beleza? Então só treinar, mano, que você vai chegar lá e vai ficar bom, tá? Beleza? Vamos lá. Então coletei, o cartão é esse aqui, cartão Farra dos Pets, ela tá dando 3, tá? O que que é isso, mano? Onde que eu vou usar isso? A pessoa vem aqui, né, sala personalizada e não tem nada aqui, só tem sala aqui, não tem nada aqui nos modos. Onde que você vai estar usando esse cartão, mano? Se você entrar aqui na sala personalizada, na hora que você for criar, você vai ver que aqui na parte de cima tem aqui o casual, liga, tá? Você pode criar, só que esse aqui é outro cartão, é um cartão vermelho que vai ser dado provavelmente futuramente, né? Ainda não temos ele, só temos esse aqui. O cartão de sala normal, casual. Esse aqui vai ser o da liga. E esse aqui é o do Farra dos Pets, beleza? Ó, tem um tempo aqui você criar a personalizada. E aqui onde você vai criar, beleza? Várias pessoas, vários jogadores já estão criando aqui as salas, tá? E eu vou entrar aqui em uma, vou tentar entrar em uma aqui. Vamos ver, consegui entrar. Beleza. Não sei se eles vão deixar eu entrar, porque normalmente as pessoas não estão deixando entrar. Aí, entrou, beleza. Depois eu vou mostrar o menu ali de como se cria. Primeiro vou mostrar aqui dentro. Isso aqui, cara, nada mais é do que uma versão Among Us dentro do Free Fire, mano. Cientista, identifique os pets fanfarrões e complete as tarefas. Os fanfarrões, se eu não me engano, são os caras... Deixa eu botar aqui. São os caras que vão matar, tá? Fanfarrões é os caras que vão matar. Então nós temos que identificar os matadores, tá? E votar para eliminá-los. E completar a tarefa dentro desse período, tá? Então como é que funciona? Vamos lá. Vai começar aqui. Você tem várias tarefas, tá? Eu sou esse Dracolino aqui, o número 6. Tá? Então as tarefas, você vem aqui, ó, tem várias, aqui são 40 do total de tarefas. Depois a gente vai ver certinho essas tarefas. E vamos ver aqui, ó, vamos usar aqui, ó, aqui tem uma tarefa, organize os químicos pela cor, mano. Aí ferrou, hein, porque eu sou daltônico. Mas é assim, basicamente acho que é isso. Vamos puxar pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Será que seria assim? Não, mano, esse é lá em cima. Aqui. Aqui, eu acho que é isso, mano. É mais ou menos isso aqui. Eu não sei bem. Aí, assembleia iniciada. Beleza. Já for. Já aconteceu aqui. Deixa eu mutar aqui a minha cal. Olha, estão votando. Alguém tem informações. E aqui você vai escolher em quem você vai votar. Beleza? Não tem como eu mutar aqui. Beleza. A galerinha vai ajudar aqui. Vamos ver. Estão votando. Eles estão dizendo que é o gato. Então eu vou votar no gato. Beleza. Votar. Todo mundo diz que é o gato. Então eu vou votar também no gato. Beleza, votamos para ele sair. O jogador votado para sair foi ele. Ele teve, ó, 4 votos. Aqui tem o tempo da votação. Aqui tem um mapa mostrando onde que é as coisas que você tem que ir. Muito bem, vamos ver. Não vi se alguém saiu. Acho que saiu, acho que o gato saiu. Beleza, vamos agora fazer mais missões. Aquela ali eu não consegui fazer. Eu vou acompanhar aqui o 1 e o 3. Ó, ele tá fazendo missão. Vou tentar fazer alguma coisa aqui. Aqui não tem missão pra fazer. Bora pra cá. É basicamente, cara, é parecido com Among Us, mano. Então se você já jogou Among Us, você vai conseguir fazer esse aqui de boa, mano. É que eu nunca joguei Among Us, então eu sou meio ruimzinho, mano. Organiza os químicos pela cor. Ah, mano, peraí. Não, não é assim, não. Calma aí. Aqui. Aqui. E aqui. Agora deu certo. Pronto, completei essa missão. Que isso, mano. Tem um gás aqui. Vai correr, ó. Onde tem essa exclamação é onde tem missões para ser feita. Vamos usar essa aqui. Organizar pela cor aqui, aqui e aqui. Pronto, completei. Vamos para a próxima. Visão embaçada pelos fanfarrões. Os fanfarrões, eles fizeram alguma coisa aí que embaçou as visões. O que é isso aqui, mano? Esquente os tubos de ensaio.
Ah, aqui você vai apertar, ó. Quando chegar ali naquele pontinho ali, ó. Beleza, vamos lá. Aí, ó, pronto. Ok. Vamos fazer mais experimento 1. E aqui tem o que que a gente já fez, tá? Vamos lá. Vamos ver se a gente acha mais coisa aqui. Tem mais exclamação ali, que é mais coisa para fazer. Ó, o macaco aqui. Véio, esse macaco tá sinistro, mano. Esse macaco tá sinistro. Vamos lá, o que que é esse aqui? Misturar os químicos. Acho que é só apertar e segurar aqui o botão para eles misturando. Até lá no final. Beleza, completamos mais uma. Tem uma aqui, é aqui dentro? Não, é lá do outro lado. Já completamos 16 e os fanfarrões não estão matando mais ninguém. Menos mal, né? Ó, vixi, tem até um vaso aqui. Será que é cagar? Ajeitar a escala. Puxando. Opa! Os fanfarrões iniciaram uma crise. Complete as tarefas agora. Mano, agora tem que ir lá onde tem essas tarefas para completar, mano. Vamos lá. Ó, o cachorrinho. Eita, que faz o panda. Vou seguir esse macaco. Mano, esse macaco tá sinistro, velho. Não, acho que não é ele não. Ó, chegou ali. O que foi? Já completaram, beleza. Ó, os quatro aqui completamos. O que esse macaquinho tá fazendo aqui? Eu acho que é esse macaco, mano. Eu tenho quase certeza que é esse macaco, velho. Ele tá muito sozinho, ó. Vou ficar de olho nele, velho. Eu tô achando que é esse macaco. Olha lá, seu inimigo foi bloqueado pelo. Mano, eu acho que é aquele macaco, velho. Eu acho que é aquele macaco. Vamos lá, vamos organizar, ajeitar a escala. Olha aqui o macaco aqui perto de mim. Mano, tô achando que é esse macaco, velho. Galera, eu nunca joguei Among Us, então por isso que é mais difícil, mano. Tipo, assembleia iniciada, muito bem. Vamos ver, quem que é? Quem que é? Vai. Pô, mano, votei, acho que é errado. Eu tava desconfiando do macaco também, ó. Mas eu votei errado, votei no outro aqui, ó. É, galera, ninguém votou, beleza, fizemos buiar, então ganhamos. Ninguém votou, ninguém subiu quem que era, eu acho que era uma coisa, sei lá, não entendi muito bem não, velho. Mas comenta aí se você entendeu como é que funciona isso aqui. Mas agora você já sabe onde é que você usa o cartão, beleza? Então já vai deixando aquele likezão, se inscreve aí pra não perder os próximos vídeos aí, entenderam? Agora eu vou mostrar aqui, galera, como é que funciona pra você criar essa sala, beleza? Você vai vir aqui, vai criar a sala, barra dos pets, tá? Quando você clica em criar, é parecido com a sala personalizada, onde você vai colocar o nome da sala, vai criar uma senha. Por enquanto só tem esse mapa, beleza? A quantidade de jogadores, você pode colocar até 6 jogadores o mínimo e 10 o máximo, beleza? Então 6 jogadores e o máximo 10. Fanfarrões são quantos assassinos vão ter na partida, tá? Você pode pôr um, pode ter 3, pode ter 2, beleza? O idioma, você pode mudar se quiser. E na partida você coloca assim, ó, hora do jogo, você coloca aqui 8, pode ir até o máximo 12, 12 minutos, mínimo de 5. Tarefa do cientista, quantidade de tarefa, você coloca mínimo de 18 e o máximo de 48 tarefas. Esperando o abate, ou seja, quantos que vão estar esperando para morrer lá, 20, 25 e tal, assim, acho que... Tempo da recarga da tarefa, também tem. Duração da tarefa e tempo de recarga da assembleia, ou seja, tempo de duração para votação. Vocês viram ali que a nossa acho que estava no 30 também, mas você pode diminuir por até 20. Beleza? Então é isso, galera. Esse é o vídeo mostrando como é que você vai fazer. Lembrando, galerinha, mais uma vez, passa lá no canal do Snatch, comenta no último vídeo dele, vem pelo Maponte, pra tá dando você pra ele. A gente vê se a gente consegue bater logo uns 50k de inscritos lá também, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. E eu fui, galera. Valeu!